Boa família, tenho aqui na maior humildade me expressar do fundo do meu coração mesmo, às vezes nem sabendo me expressar direito, mas eu sei que eu tenho essa missão. Então, tudo que eu passei, não quero me vitimizar, tá ligado? Mas mexeu com o meu racional, mexeu com o meu emocional, foi um peso absurdo que eu tive que me calar, tá ligado, mano? Porque eu não ia ter credibilidade, eu não ia ter voz ativa, ninguém ia acreditar em mim, então eu tive que esperar na justiça de Deus e na justiça também do homem. Provou pela investigação, pela perícia, que eu não tive participação de nada do acontecido. E em cima do acontecido, eu não vi o que aconteceu. Do fundo do meu coração, eu não vi. E as pessoas queriam que eu explicasse o que eu não tinha entendido, tá ligado? Falaram que eu falei um áudio lá depois, lá embaixo, que nada a ver do que eu falei. Teve uma testemunha falsa que apareceu manipulando a mente de todo mundo, que ela é falsa, nunca pisou no Brasil, entendeu? Então, o que eu mandei mauzão mesmo foi no dia do acontecido, eu não ter falado com a mãe dele, tá ligado? Eu fui pra delegacia, depois da delegacia eu fiquei sabendo que eu ia morrer aqui em São Paulo, tive que ficar no Rio sem celular, sem discernimento, saber o que fazer. Então, tudo que aconteceu eu esperei, Deus provou e a justiça do homem também provou. Então, só quero paz, família, que do fundo do meu coração...